Roda a velocidade pela direita, o Fluminense. Mariano vivendo um grande momento. Ele dispara, tenta chegar à linha de fundo. Dupla marcação em cima dele, Mariano ganha o escanteio. É clássico carioca aqui no Maracanã. 0 Vasco, 0 Fluminense. Sai a cobrança para a entrada da pequena área. Fernando Brasil, olha o gol! Gol! É do Fluminense! Gum! Gum! Pegando a rebatida de Fernando Brás. O Fluminense tem zagueiros muito altos. O Fluminense é forte no jogo aéreo. Gum! 1 para o Fluminense, 0 para o Vasco. Gum! Pegando o rebote de Fernando Brás. Para você curtir de novo, o cruzamento na primeira trave. Gum cabeceou, a sobra ficou com o Fluminense. Dario Conca na cobrança, veja aí mais uma vez. Gum! 1 para o Fluminense, 0 para o Vasco. Lá vem Vasco, são 2 contra 3. Carlos Alberto prendeu, ele tem o Éder Luiz, lançamento, condição legal, olha o gol, Éder Luiz, gol! É do Vasco! Éder Luiz finalizando uma grande jogada de Carlos Alberto, esperou o momento exato, o momento preciso para fazer o passe. Deixou Éder Luiz na cara de Fernando Henrique, os dois comemoram demais. Éder Luiz empata o jogo no Maracanã. 1 para o Vasco, 1 para o Fluminense. Paulo César Vasconcelos. O passe do Carlos Alberto foi perfeito. A precisão que ele não teve naquele chute na cobrança do escanteio, sobrou agora no passe para o Éder Luiz. O Vasco empata porque o Vasco conseguiu se reorganizar. Porque o Fluminense sentou em cima de uma vantagem conseguida logo no início do primeiro tempo. O resultado é o mais justo, pelo que o Fluminense fez até os 10 minutos e pelo que o Vasco passou a fazer daí em diante. Éder Luiz levanta a torcida do Vasco no Maracanã. Esse é Rafael Carioca. Bem tocada no meio, Carlos Alberto. Adiantou demais, dividiu, ganhou a dividida do Diguinho. Lá vem Vasco, lá vem Carlos Alberto, bola tocada. Condição legal, chute no canto. Gol! É do Vasco! Fagner! Fagner vira o jogo no Maracanã. Carlos Alberto mais uma vez foi decisivo. Ele ganhou a dividida do Diguinho. Tocou para o Fagner no contra-ataque. O lateral tinha condição legal, chutou no canto de Fernando Henrique. O Vasco vira. Fagner, 2 para o Vasco, 1 para o Fluminense. Veja aí, ganhou a dividida Carlos Alberto. Botou o Fagner na cara do gol e o Vasco está na frente. Paulo César Vasconcelos. Ô Luiz Carlos, o Carlos Alberto dividiu com a disposição de quem quer ganhar o jogo. O Diguinho dividiu com a disposição de quem está ganhando de 5 a 0. Zagueiro do Fluminense tenta o ataque, faz o lançamento na direção do Mariano. Felipe usa sua experiência, gira de forma perigosa, acabou perdendo o Emerson, o cruzamento. Tentativa do Júlio César, briga o Fluminense. Gol! É do Fluminense! Júlio César empata o jogo! Numa bobeada de Felipe, foi driblar dentro da grande área. O Fluminense brigou primeiro com o Emerson, depois com o Júlio César. Júlio César surpreendeu o Fernando Prass. Veja aí, Felipe brincou, driblou. Emerson ganhou, ele fez o cruzamento. Júlio César tirando a bola do Zé Roberto dentro da grande área. Portanto, bobeada dupla, Felipe e Zé Roberto. Júlio César empata o jogo mais uma vez. Vasco 2, Fluminense 2.